muito suave. Amigo, é um prazer ter você na nossa companhia. Nós estamos chegando aqui no bairro São Cristóvão. O bairro São Cristóvão, que é um bairro comercial. Aqui à minha esquerda, nós vamos entrar na Presidente Kennedy, que dá acesso a muitos bairros de Teresina, entre eles ao bairro Pissarreira, que tem saída também para a cidade de Timon, aliás, de União, perdão, que é o Balão do São Cristóvão. Seguindo aqui direto, nós vamos para Altos, Campo Maior, também para Parnaíba, nosso litoral. Por Teresina, Piauí. De onde você é? A finalidade que eu faço esses vídeos é pensando em você que é teresinense, mas está fora. Aqui também se encontra muitas lojas de estado, até mesmo de outro país. Lembra da sua cidade, procura no YouTube a respeito da sua cidade. Honda, enfim, muitas lojas. Eu quero ser seu correspondente aqui em Teresina, no Piauí, trazendo as imagens para você lembrar, para você rever a sua capital. Talvez lembrar do tempo que morou aqui, rever uma rua que você já passou, uma rua que você já morou. Você vai escrever no YouTube aí. Balão.
falando sobre a sua cidade, Teresina, Piauí, e vai aparecer essas imagens. E muitas outras, viu? E nós temos muitas imagens de Teresina e também de algumas cidades do Piauí. Sabe onde é esse lugar? Sabe onde nós estamos? Já passou por aqui? Conhece esse lugar? Escreva nos comentários qual é o nome dessa avenida. Mudou alguma coisa depois que você passou por aqui algum tempo atrás? Escreva aí. Eu gosto de ver nos comentários alguém fazer comentário, falar, relembrar, diga alguma coisa. Eu gosto de ler os comentários. E é claro que outras pessoas que assistem também leem, né? Amigo seu que está aí para rever Teresina. Está tendo um garrafa normal. Olha essa obra na frente aí, ó. Aqui na frente estão construindo um viaduto. Talvez você nunca imaginou que construir um viaduto aqui, né? Nesse lugar. Só para você ter uma ideia, aqui nós estamos em frente da do Reino, aquela fábrica de óleo, sabão, da do Reino. E aqui nós estamos construindo os pilares de um viaduto.